Bom dia, bom dia, bom dia. Hoje eu estou tão feliz. Bom dia, bom dia. Meu coração é quem diz. Bom dia, bom dia. Vamos sorrir e cantar. A natureza é tão bela. Que nos ensina a amar. Bom dia, Infante 4, mais um dia, graças a Deus. Hoje é terça-feira, dia de estudar o quê? Matemática. Vamos dar continuidade aos nossos estudos com os números, né? Já aprendemos do numeral 0 até o numeral 15. Não é? Estamos concluindo o numeral 15. Vamos já para outra unidade, que lá vem já conceito. Vamos dar uma descansadazinha nos números, não é? É verdade? Então, antes de nós irmos para os nossos conteúdos, dar nossos estudos, vamos lá fazer a nossa oração. Vamos lá? Conte a Selênia. Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar. Abençoa a nossa escola, nossa classe e nosso lar. Muito obrigada, meu Deus. Muito obrigada, meu Senhor. Não há riqueza maior que possuir o seu amor. Amém. Vamos revisar os números contando de 0 a 20. Vamos lá. Repetindo com a tia Selênia. Zero, ó, não tem nada. Zero, um, numeral um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, 10. Vamos ver, vamos parar aqui. Vamos ver se tem 10 joaninhas mesmo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Tem 10 joaninhas. Qual é o número 10? Ó, numeral 1 com o numeral 0. Depois do 10, vai vir o numeral 11, que é o 1. E outro um juntinhos, ó. 11. O 12, que é o numeral 1, juntinho com o numeral 2. O 12. O 13, um juntinho com o 3. 14, o numeral 1, juntinho com o numeral 4. E o nosso numeral que estamos estudando, que é o 15. O 15, tia Selene. É o numeral 1 com o numeral 5, o barrigão, né? O 5, que vai formar o numeral 15. Vamos ver se tem 15 joaninhas aqui. Vamos lá, tia, preciso da ajuda de vocês, contando comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 joaninhas. Depois do numeral 15 vem o 16, o 17, o 18, o 19 e por último vem o 20, que é o 2 e o 0. A tia também preparou para vocês. Esse cartaz interativo dos números te vai aproximar. E aqui vamos contar, vamos roscar a tampinha colocando os números. Certo, meus amores? Vou passar para este lado. Vamos começar com o numeral 1. Vamos colocar o numeral 1, vamos. 1. Vou colocar, ó. Numeralzinho 1 no primeiro. Vamos rodar. Coloquei. Depois do numeral 1 vem o numeral
2. Do lado do número 1, o número 2. Agora foi, eu tirei aí. Depois do número 2, vem o número 3. Olha o 3 aqui na mão da tia. 3. Do lado do 2. 3. Depois do 3 vem o 4. Número 4. Depois do 4, o número 5. O número 5. Depois vem o número 6. Número 6. Olha que legal tá ficando. Agora vem quem, tia? O 7. Número 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora vem o 8. Número 8. O 9. Opa! Eu tava colocando de cabecinha pra baixo, ficou o 6. Mas é o 9. O 10. Olha o 10, que é o número 1 juntinho com o número 0. 10. Vem agora o 11. Número 11. Número 12. Tampinho número 12. Depois do 12, vem o 13. Cadê o 13, tia Selênia? O 1 e o 3. 13. 14. Número 14. Depois, vem o número 15. Olha aí o número que estamos estudando. O 15, tampinho número 15. O 16. O 17. Tampinho 17. Tampinho 18. Tampinha 18 não quer ficar, ficou agora. A 19. E a última tampinha é a tampinha numeral 20. Meus amores, esse recurso aqui depois a tia vai usar junto pra fazer um bingo, certo? Tia depois explica pra vocês como é que eu vou fazer esse bingo. Meus amores, a tia Selene agora vai contar uma historinha para vocês, tá certo? Toque, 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 quem é pode entrar. É uma história que acabo de chegar. Conte até três para a história começar. Um, dois, três. Silêncio. Era uma vez dois passarinhos, cada qual em seu ninho. Um despertou, abriu suas asas e espreguiçou. E então começou a voar e uma cabeça encontrou. Fez cosquinhas e logo voou. Voou e em uma casinha ele pousou. Ele havia encontrado uma casinha da família do número zero, onde lá tinha os números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Que legal! Pegou palhas e para casa voltou. O outro passarinho
Despertou, abriu suas asas e espreguiçou. E então, uma cabeça encontrou. Fez cosquinhas e logo voou, voou, voou. E ao caso do número 10, ele encontrou. Ele contou 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ele percebeu que a família do número 10 era muito parecida, pois todos os números se iniciavam com o número 1. Tem um número em todos. Repetindo a família do número 0. Ele voou, voou e ele encontrou uma casinha com o número 20. Pegou a palhinha e voltou para seu ninho para descansar com o seu amiguinho. Meus amores, chegou agora a hora das atividades, certo? Hoje é matemática, livrinho roxinho. Nós vamos abrir ele na página 120 e 121. Na página 120, vai falar sobre o número 15, certo? Vamos prestar bem atenção, ó. Conte e escreva nos quadros a quantidade de animais que há na cena. Aí, aqui tem uma palavrinha e essa palavrinha é macacos. Macacos. Vamos contar quantos macacos tem aqui com a tia Selene? Um, dois, três, quatro, cinco. Se tem cinco macacos, vamos escrever no quadrado cinco macacos, né? Numeral 5. Aí, aqui tem sapos. Sapos. Vamos contar quantos sapinhos tem na lagoa? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Tem 10 sapos. Numeral 10, escreve um juntinho com o numeral 0. E aqui embaixo tem outra perguntinha. Agora conte quantos animais há no total. 10 mais 5, né? Ó, vamos contar. Contar todos, o macaquinho e o sapinho juntinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aí vamos. 11, 12, 13, 14, 15. Então, ó, numeral 15, que é o numeral 10, mais o numeral 5. Formou 15. Página 121. Você vai ligar as diferentes representações que indicam as quantidades 11, 12, 13, 14 e 15. Temos aqui o número, os números de 11 a 15. E aqui, ó, as quantidades, desenhozinhos, são pudim, né? Vamos ligar os pudins às numerais certos. Vamos contar aqui, ó. Aqui tem 12. Você vai ligar o primeiro para o número 12. O segundo tem 11. Você conta e liga. O terceiro tem 14. O quarto tem 13, né? Ó, esse daqui tem 13. E o último tem 15. Certo, meus amores? Vocês contem e liguem. A tia agora vai dizer uma coisa muito importante. Atenção, papais e mamães. Sexta-feira é dia de realizar a entrega lá no colégio das atividades dos seus filhos que já estavam lá no colégio antes de acontecer a pandemia. Certo? Vamos entregar as atividades feitinhas, tá bom? E a tia gostaria de avisar que o horário vai ser das 8 às 10 da manhã. Novamente. Sexta-feira. Dia 18, né, de setembro, vamos realizar a entrega das atividades de seus filhos. O horário vai ser das 8 da manhã às 10, certo? Estaremos lá esperando por vocês para entregar as atividades de seus filhos, tá bom? E é com isso que eu te agradeço. E
Desejo uma ótima terça-feira para vocês. E se Deus quiser, até amanhã com um novo vídeo. Tchau, meus amores. Beijo!